Olá, tudo bem? Nesse vídeo nós vamos estudar as topologias de amplificadores com transistores MOSFET. Sugiro que antes de assistir a este vídeo, vocês assistam ao vídeo de topologia de amplificadores com BJTs, já que nesse vídeo eu irei apenas substituir o transistor BJT por um transistor MOSFET. A primeira topologia que vamos avaliar é a fonte comum. A fonte comum, nós temos um sinal VI que é aplicado na porta e uma saída Vout que é extraída do dreno. Essa topologia nos garante um ganho dado por menos GM vezes RD, onde RD é a resistência ligada ao dreno. A impedância de entrada vista neste ponto, ela vai ser praticamente infinita, dado que eu não tenho corrente na porta. E a impedância de saída vista neste ponto aqui, ela será igual a RD. É importante mencionar que se RD for muito grande, eu preciso começar a levar em conta o efeito de modulação de largura de canal. Nesse caso, o que teremos? O circuito de pequenos sinais equivalente ficaria da seguinte forma. Eu anularia minhas tensões de alimentação e observaria o seguinte circuito. E note que agora eu levo em conta o efeito de modulação aplicando um resistor em paralelo com a fonte. Com isso, notem que a impedância de entrada não irá se alterar, dado que a corrente continuará sendo zero. Já o ganho, esse irá se alterar, uma vez que na saída temos agora o RD em paralelo com o R0. Para analisar a impedância de saída, temos que zerar a nossa fonte de sinal, colocar uma fonte na saída e observar qual que é a corrente que será consumida. Nesse caso, como VGS é zero, a corrente ID será zero e teremos então apenas um circuito com R0 e RD em paralelo. Portanto, a impedância de saída será RD em paralelo com R0. A próxima topologia é a de porta comum. Neste caso, apenas comparando com o comportamento da topologia de base comum, podemos dizer que o ganho é dado por GmRd. A impedância de entrada continuará. A impedância de entrada é dada por 1 sobre GM e a impedância de saída será o próprio RD. Por fim, temos a configuração de seguidor de fonte. Neste caso, é possível verificar que o ganho será dado por GmRL dividido por 1 mais GmRL. Ou seja, quanto maior a RL, mais próximo eu estou do ganho unitário. A impedância de entrada continua sendo infinita. E neste caso, a impedância de saída será dada por 1 sobre GM paralelo com RL. Lembrando que esta é uma configuração usada para casamento de impedância, já que ela tem uma impedância de entrada muito elevada e uma impedância de saída que pode ser ajustada para ser relativamente baixa. Na prática, é comum substituir o resistor RL por uma fonte de corrente. Poderíamos também fazer a polarização da seguinte maneira. E teríamos um acoplamento capacitivo para meu sinal de entrada, assim como para o meu sinal de saída. Lembrando que eu posso construir uma fonte de corrente usando um transistor MOSFET. Então, um circuito como esse de seguidor de emissor, na prática, teria a seguinte composição.
Já vimos em outro vídeo que a impedância de equivalente vista deste ponto do circuito é muito alta, tendendo a infinito. Logo, o ganho nesta situação, quando a impedância RL tende a infinito, será 1. Esse é apenas um exemplo de como podemos usar transistores MOSFET para polarizar outro transistor MOSFET e construir então um sistema de amplificação. Nós podemos simular o circuito em questão. Notem que com sem tensão ele não conduz. Eu posso elevar a tensão de alimentação VDD e não tenho corrente significativa, uma vez que a minha fonte de corrente está desligada. Eu começo a elevar a tensão na minha fonte de corrente e nada acontece até eu passar a tensão VTH, que no caso aqui é 1,5 V. A partir deste momento, a fonte de corrente, o MOSFET, que se comporta como fonte de corrente, passa a conduzir, se tornando uma fonte de corrente, que controla então a corrente que passa pelo circuito. Este MOSFET de cima, ele estará sempre polarizado, uma vez que a tensão no gate é a mesma tensão no dreno. Portanto, VDS será sempre maior que VGS menos VTH. Então, este transistor estará sempre polarizado em saturação. E a corrente que passa por ele é a corrente que é definida pelo MOSFET de baixo. Verifica-se, portanto, que a topologia de amplificadores com MOSFET são equivalentes às topologias de amplificadores com BJT, com a principal mudança sendo a impedância de entrada infinita do MOSFET. O MOSFET pode e é usado como amplificador, apesar de sua principal uso ser em fontes chaveadas e circuitos digitais, como veremos nos próximos vídeos.